Para virar tradição aqui no Estação, trazemos no último programa de outubro uma das listas mais aguardadas do ano, já que é em outubro que se comemora o Halloween. Esse período é escolhido estrategicamente pelos estúdios para as estreias do terror, e nós listamos as principais delas, algumas bem aterrorizantes e outras nem tanto, mas que vale a pena assistir. Outubro se aproxima, as estreias de terror começam a surgir para aproveitar o clima de Halloween, que é uma das datas mais comemoradas nos Estados Unidos. E olha que neste ano as estreias do terror até se anteciparam um pouco, já que It Capítulo 2 estreou ainda em setembro. We need to finish it. For good. I've seen all of us die. It consumes us from the inside. Until we don't have a choice anymore. You lied. And I died. O novo longa de Andy Muschietti ultrapassou a marca de 400 milhões de reais aqui no Brasil e, sem dúvida, uma das coisas mais aterrorizantes nos dois filmes é a risada macabra de Pennywise, que, olha, só de lembrar dá arrepios. Where are you going, Ed? Bill Skarsgård, que dá vida a Pennywise, revelou seu segredo para o terrível sorriso do vilão. O ator falou que, apesar da grande influência de Tim Curry, que foi o primeiro Pennywise, sua maior inspiração para a composição do personagem foi assistindo documentários sobre o mundo animal. Tanto quanto peculiar isso, né, gente? Mas no fim da entrevista, o ator até ensinou a fazer o sorriso do vilão. All right, here we go. Ainda falando de sorrisos aterrorizantes e palhaços macabros, sem dúvida outubro foi o mês de Coringa. E Joaquim Fênix chegou mais incrível do que nunca nesse papel que promete fazer barulho no Oscar 2020. A história acompanha a origem do arqui-inimigo do Batman de uma maneira que ainda não tínhamos visto nas telonas. Sou só eu? O mundo tá ficando mais louco. Com alta aprovação pela crítica especializada, o filme dirigido por Todd Phillips chegou quebrando recordes ao se tornar a maior estreia de outubro. O longa acumulou quase 94 milhões de dólares em seu primeiro final de semana. Inclusive, no último programa destacamos Coringa, falamos de alguns pontos interessantes da produção. Se você perdeu, fica tranquilo que o programa está disponível no canal do Anipar lá no YouTube. Eu pensava que a minha vida era uma tragédia. Agora entendi que é uma comédia. Outubro também trouxe Malévola 2, A Dona do Mal, com o retorno da maravilhosa Angelina Jolie. Desde o início, a Disney alertou que o filme não era um conto de fadas e que a história estaria ainda mais sombria. E olha, Malévola chegou para mostrar que amor mesmo é só o de mãe. There is evil in this world. Hatred. And revenge. How wonderful. A tão aguardada sequência de Malévola chegou com tudo, desbancando Coringa, que desde a sua estreia era o líder das bilheterias mundiais. Depois do enorme sucesso do primeiro live action lá de 2014, Malévola volta agora se distanciando ainda mais dos contos de A Bela Adormecida. A nova aventura é dirigida por Joaquin Ronning e mostra a protagonista e sua afilhada Aurora começando a questionar seus complexos laços familiares.
E o cinema nacional também reservou um espaço em outubro para a estreia do filme Morto Não Fala, protagonizado por Daniel de Oliveira, Fabiola Nascimento e Bianca Comparato. Na trama sombria e sangrenta, Stênio é plantonista de um necrotério de uma cidade grande e violenta. Durante seus plantões da madrugada, Stênio nunca está sozinho, já que ele tem o dom paranormal de comunicação com os mortos. Isso começa a afetar sua vida a partir do momento que uma confidência começa a revelar segredos sobre a sua própria vida. O filme foi rodado em Porto Alegre e está em cartaz. Se você tiver aí coragem de encarar uma sessão de terror, com certeza vale a pena prestigiar o cinema nacional. Só essa trilha já revela que depois de mais de 20 anos, finalmente temos um novo filme da franquia A Família Addams. A Família Addams conquistou os cinemas nos anos 90 e tudo indica que esse sucesso vai continuar com a nova animação que acabou de estrear. Deve entrar nessa casa desse jeito. Parker acha que ilumina o meu sorriso. Mas você não tem um sorriso. Tenho muitas coisas que você desconhece. A primeira prévia da animação atingiu mais de 10 milhões de visualizações em menos de 24 horas. E como era esperado, o filme chegou com tudo nas bilheterias. Gente, mais um motivo para se comemorar é que a sequência da animação já está garantida poucos dias depois da sua estreia e o novo longa deve ser lançado em outubro de 2021. As tirinhas de Charles Addams foram lançadas lá em 1938 e foram até 1988. A primeira versão em live action de A Família Addams estreou no canal ABC lá em 1960. E os personagens também ganharam dois filmes em 1991 e 1993, estrelado pelos icônicos Raul Julia e Angélica Houston. Agora vale muito a pena reunir a família e se aventurar nessa nostálgica história. Este dia está ficando maravilhosamente perturbador. A Família Addams. Boas notícias, pessoal. O feioso já era. Bandinha, desenterra logo o seu irmão. Ah, assim você enfraquece a genética da família. Essas dicas acabaram de sair do forno, são ótimas sugestões para o seu Halloween. Algumas ainda estão em cartaz e outras você já pode acompanhar, encontrar aí na internet, nos canais oficiais dos seus estúdios. A gente agora vai fazer um break aqui no Estação, mas é bem rápido, e no próximo bloco a gente retorna com as últimas novidades do cinema e das séries. Não saia daí. Estamos de volta com Estação Mais e agora é hora de fazer aquele giro pelas últimas notícias do cinema e das séries. A gente começa destacando o Instagram, que deu uma agitada na última semana com a atriz Jennifer Aniston. A atriz entrou na rede social publicando uma foto com o elenco protagonista de Friends e, claro, a foto bombou, teve uma chuva de likes, mais de 500 mil comentários e a atriz já conta com mais de 15 milhões de seguidores. Nós já falamos aqui, né, sobre um possível retorno de Friends que ainda não foi confirmado, mas nós seguimos na esperança. Por enquanto, só nos resta acompanhar eles nas redes sociais, agora também Jennifer Aniston. Hey! Hey! Check it out! Yeah, for my dessert, I have chosen to make a traditional English trifle. Wow, that sounds great! Mm-hmm. And what are you making, Monica? You know, in case Rachel's dessert is so good that I eat all of it. There's none left for anybody else. Orlando Drummond, um dos mais importantes dubladores do Brasil, completou 100 anos em outubro. Além da carreira consolidada no cinema e na TV, Drummond tem muito o que celebrar na dublagem, já que empresta sua voz para icônicos personagens da cultura pop.
Um deles, Scooby-Doo, o cachorro medroso que soluciona mistérios com seus amigos, é um dos papéis mais lembrados de Orlando Drummond. O personagem que completou 50 anos em 2019 teve a voz de Orlando Drummond em todas as suas versões, incluindo live action, que teve, né, a direção de James Gunn, e também Scooby-Doo Mistérios S.A., lançado em 2010. Além de Scooby-Doo, outros personagens lendários que carregam a voz do artista é Alf, o teimoso, o marinheiro Popeye, né, que com certeza marcou a infância de muita gente, e o vilão de A Caverna do Dragão. Vamos, queridinho, prova esta sopinha. Popeye, há alguma coisa especial que você queira? Diga! Sim, um novo escritor que bota espinafre de volta no desenho. E estendam o tapete vermelho porque a rainha está chegando. A Netflix divulgou o primeiro trailer da terceira temporada de The Crown. A prévia mostra a atriz Olivia Colman como a rainha Elizabeth II, lidando aí com os novos tempos e as crises da coroa. The Crown acompanha as várias fases da monarquia britânica e agora essa nova temporada se passará nos anos 60 e traz aí a novidade, né, com um elenco renovado. Vale lembrar que a terceira temporada de The Crown chega agora no dia 17 de novembro e o quarto ano da série já está garantido. Vida longa à rainha. Frustrations and resentments can build up from a life as a support act. We have all made sacrifices and suppressed who we are. It is not a choice. It is a duty. For the times we are changed. E agora eu trago boas novas para nós brasileiros, já que a atriz Gal Gadot, juntamente com a diretora Patty Jenkins, usaram suas redes sociais para confirmar que virão ao Brasil em dezembro na CCXP19. Ambas participarão do evento no painel que acontece dia 8, totalmente dedicado à Mulher Maravilha 1984. Inclusive, se você participar do evento, vai poder conferir a primeira prévia do longa. Mulher Maravilha 1984 segue aí cheio de mistérios, né? A gente sabe que o longa vai se passar lá na década de 80 e que traz aí o ator Chris Pine e também a atriz Kristen Wiig no elenco. Inclusive, a atriz Kristen Wiig será a vilã, a Mulher Leopardo. Sobre a trama, ainda não temos muitos detalhes divulgados, provavelmente só em dezembro mesmo, mas a estreia acontece em junho de 2020. What are you? You will soon find out. E a HBO estreou a sua nova série Watchmen, né? Essa produção que estava cercada de mistério e muita ansiedade. E olha, esse primeiro episódio chegou conquistando a crítica e o público. Watchmen, em sua estreia, fez questão de voltar ao mundo do icônico HQ de Alan Moore e David Gibson, mas com contextos atualizados e personagens super interessantes. Enquanto estabelecia os novos conflitos e mistérios, a estreia de Watchmen prestou diversas homenagens à história de quadrinho que serviu como base e a eventos que marcaram a cultura dos Estados Unidos. A primeira temporada terá um total de 9 episódios e todos eles serão exibidos aos domingos, às 22 horas, na HBO. People who wear masks are driven by trauma. They're obsessed with justice because of some injustice they suffered. Ergo, the mask, it hides the pain. I wear the mask to protect myself. Right, from the pain. Dominando as bilheterias desde sua estreia, Coringa sem dúvida conquistou o público, criando aí uma leva de memes e montagens inspirados no filme. Em uma das mais recentes, o internauta Paulo Amarantes reeditou o trailer do longa brasileiro Bingo, o Rei das Manhãs, adaptando ele ao formato, né, e com a trilha sonora usada na prévia do filme do vilão da DC. O resultado ficou incrível e agradou o diretor do longa brasileiro, Daniel Rezende, que fez questão de compartilhar o vídeo em suas redes sociais. Dá uma olhada no resultado e vê aí se o bingo não ficou um tanto quanto macabro também. Amigo.
be tomorrow. And a life that's still worthwhile. Depois das dicas de Halloween no primeiro bloco e do giro de notícias, a gente vai se despedindo de mais um episódio do Estação Mais. Lembrando que você pode conferir todo o conteúdo do nosso programa no canal da Unipar lá no YouTube. O nosso próximo encontro já está marcado e, claro, eu aguardo pela sua companhia.